comunicación, la comunicación de esa Virginia y Giovanni Amara a los Lima, de la Universidad de São Paulo. Este sonido espectral es culpa de este micrófono, nada más, no de este espectro. Bueno, se titula De chisposo no es. Con pesquisa, enseñar con investigación, un mollar sobre el asado de didáctico pedagógica en la economía y ciencia de información de la Universidad de São Paulo. Tampoco estoy con el portugués muy inspirado. Enseñar con la investigación una mirada sobre la acción didáctico pedagógica y la ciencia de información de la Universidad de São Paulo. Deles depois, posteriormente, quando formados.
e temos sido muito bem avaliados nessa formação teórica, mas percebemos que nós estamos com um certo problema, porque nós temos na USP, nós temos o curso de graduação, que são 4 anos, e depois temos a pós-graduação, temos o mestrado e o doutorado em Espírito Senso, e temos os cursos enfim, outros cursos são de especialização. Mas a pesquisa básica no Brasil era feita principalmente nas universidades públicas, né? Principalmente. E temos tido um problema muito sério para recomposição do quadro de docentes nas universidades. Por uma série de motivos, entre eles, enfim, né? Carga de trabalho, enfim, salário, essas coisas. Mas nós percebemos ao longo do tempo que nós acabamos formando doutores que acabaram ficando no mercado de trabalho, profissionais, que no caso brasileiro nós temos muitos protocolos trabalhando em instituições, que são instituições públicas, em que o título ele dá uma valoração salarial, ele corresponde a uma valoração salarial. E formamos poucos doutores que depois retornam para as universidades para dar aula. Além disso, nós temos, particularmente no caso de São Paulo, nós temos 3 grandes universidades, né? Mas a nossa capacidade de formar profissional qualificado é pequena, porque nós formamos poucos alunos. Em compensação, nós temos escolas particulares que formam um grande número de alunos, e então chegamos à conclusão de que nós só conseguimos melhorar essa qualificação do profissional bibliotecário no Brasil, na medida em que nós, na Universidade de São Paulo, ou nas universidades que temos cursos de pós-graduação, nos voltássemos principalmente para a formação desse profissional que vai ser pesquisador ou potencial professor das universidades ou das escolas particulares que vão formar os futuros bibliotecários. A partir dessa premissa, nós pensamos também que era importante a gente facilitar ou encurtar um pouco esse espaço de tempo entre o aluno que sai da graduação e o aluno que se forma doutor, né? Até porque na Universidade de São Paulo, nas escolas públicas, a gente só o ingresso na carreira de docente, ele só é com título de doutor. E aí percebemos a importância, então, de pensarmos a formação desse profissional já na graduação, preparado para a pesquisa, porque senão ele demora muito tempo para conseguir concluir o próprio curso. Nós temos no curso de graduação, nós temos um trabalho final, que é um trabalho de conclusão de curso, que é um trabalho eminentemente acadêmico. Nós temos, na verdade, dois tipos de trabalho. Ele faz um projeto, que é um projeto acadêmico, que é uma monografia, em que ele faz uma reflexão sobre determinado tema, e temos um projeto, que é um projeto de intervenção, que é um projeto de intervenção no ambiente de escola. Mas, mesmo assim, nós percebemos que esse aluno ele demora para conseguir fazer esse trabalho final. E depois que ele faz esse trabalho final, ele demora um tempão para conseguir reingressar na universidade nos cursos de pós-graduação, porque o nosso critério tem sido muito mais seletivo, né? Então, enfim, em função de tudo isso, nós resolvemos, então, repensar um pouco o próprio curso, e aí, por conta disso, resolvemos fazer uma pesquisa bastante ampla. Um dos objetivos da pesquisa foi refletir sobre os conceitos de inter, multi, enfim, transdisciplinaridade da área. E a preocupação era basicamente resgatar as bases epistemológicas da área, né? Porque a gente fala muito que a biblioteconomia é intertrans, multidisciplinar, mas que biblioteconomia é essa, que ciência e formação é essa? Né? A gente só pode falar em interdisciplina ou transdisciplina quando a gente sabe qual é a nossa própria disciplina. Então, é importante a gente fazer uma pesquisa para tentar, não só na própria literatura, mas junto ao corpo docente, para tentar investigar um pouco como é que o corpo docente trabalha com essa questão dos conceitos da área. O segundo objetivo era avaliar e ensinar a pesquisar no curso, considerando a integração dos conteúdos e didática das disciplinas. Nós temos algumas disciplinas no curso, já eram assim, que elas são voltadas especificamente para a formação do aluno pesquisador, né? Então, temos metodologia da pesquisa, temos trabalho de conclusão, esse projeto experimental muito. E temos uma parte que é todo diagnóstico, além de fundamentos e estágio. E nós percebemos que na disciplina de fundamentos que o aluno tem lá na primeira, logo que eu no primeiro semestre, nós trabalhamos muito conceitos, nós trabalhamos os principais autores da área, mas não estávamos trabalhando essa educação
isso, né? Ele não era capaz de criticar quando o professor também não era cidadão, né? Então, nós tínhamos um aluno que como ele tinha uma concepção inadequada da pesquisa, ele também não tinha crítica suficiente para criticar os próprios professores. Numa instituição pública, nós temos os professores que são concursados com título de doutor e nós não temos, na verdade, a gente só consegue fazer essa mudança no corpo docente, né, do ponto de vista conceitual, na medida em que ou o próprio docente se percebe, né, inadequado, ou quando o aluno cobra. Né. Então, como é difícil fazer o lado de cima para baixo, né, porque é muito difícil a gente, enquanto coordenador da graduação, chegar, embora a gente faça avaliação com os alunos e, né, com os professores, muitas vezes é muito difícil. Então, a nossa estratégia digamos, instrumentalizar os alunos de tal forma que eles, instrumentalizar no sentido de que eles têm instrumentos para eles próprios, desde o início do curso, fazerem a crítica àquilo que eles recebem, né, em termos de conteúdo e de didática também. Tá? Avaliar o ensino, ensinar as disciplinas que compõem o núcleo de análise documentária, nós pegamos então, porque o nosso curso é um dos cursos no Brasil que ele tem uma carga muito grande nessa área de organização e tratamento da informação, né? Ele é um curso que ele se diferencia nesse sentido, porque ele tem um forte conteúdo das áreas de análise, síntese e representação, nós trabalhamos bastante. Então, nós pegamos esse núcleo de disciplinas para verificar como é que então os professores estavam trabalhando, não só a questão de como é que eles estimulam o aluno a esse aprendizado do pensamento crítico, mas também como é que é o ensino dessas disciplinas. Né? Então, nós pegamos o núcleo de disciplinas, que é o forte do curso. Um outro objetivo era avaliar a inserção das tecnologias de informação no ensino das disciplinas do curso. Nesse caso específico, nós fizemos uma pesquisa há 2 anos atrás, até uma pesquisa conjunta com a Universidade Carlos III de Madrid. Pesquisamos todos os graduados de 5 anos, né, do curso, no determinado período, e tivemos uma avaliação extremamente positiva do curso, né, os nossos alunos estavam muito bem empregados, enfim, a avaliação foi extremamente positiva em todos os quesitos, com exceção do quesito que era relacionado à tecnologia de informação e comunicação. E a gente não conseguia saber exatamente o que é que os alunos estavam reclamando, porque, em geral, eles responderam muito bem. Tinha uma pergunta que perguntava assim: olha, numa outra hipótese, se você tivesse que fazer o curso de novo, você faria? E, sei lá, quase 90% respondeu de sim. Né? Então, um curso muito bem avaliado, mas os alunos sempre insistiam muito, os graduados insistiam muito que ele era fraco nessa área de tecnologia. Nós temos, obviamente, questões de infraestrutura para a universidade pública, etc., mas a grande questão que eu me coloquei como coordenadora do curso é o que, de fato, nós tínhamos que trabalhar em termos de tecnologia de informação e comunicação no nosso curso. Nós temos uma disciplina que é informática documentária e temos algumas disciplinas, obviamente, que os alunos trabalham no laboratório, então temos 2 laboratórios de informática, mas havia uma insatisfação dos alunos e nós não sabíamos exatamente, a insatisfação dos alunos, aparentemente, era por problemas de infraestrutura. Mas nós nos colocamos um outro problema, porque nós temos assim, o que de fato como é que nós vamos no curso de você trabalhar a questão das tecnologias de informação e comunicação? Porque nós temos no ANSIP, que é a Associação Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação, nós temos alguns grupos de trabalho, né? E sempre houve uma discussão muito séria dos pesquisadores brasileiros em relação a se nós deveríamos ter um grupo específico para trabalhar a questão das tecnologias de informação e comunicação, e eu própria fui contra durante muito tempo, porque nós fizemos análise de todos os trabalhos de vários anos apresentados no ANSIP e percebemos que os trabalhos, em geral, eles poderiam ser distribuídos em outros GTs. Né? Então, quando se tratava, sei lá, de um programa de um software para indexação automática ou, enfim, administração, a gente sabia que
que o texto dele ia ser encaminhado para aquele dia específico. Então, havia também essa dúvida de se a questão da tecnologia entraria como uma ferramenta, um apoio, seja didático, enfim, ou se que parte dessa coisa chamada tecnologia ela deveria ser objeto de estudo da ciberformação. Então, essa é uma preocupação nossa. E a outra questão era, então, avaliar a integração entre ensino, pesquisa e extensão, principalmente nos estágios curriculares. No caso específico nosso, nós temos, aqui está um pouco da metodologia, acho que vale a pena, perder muito tempo, mas a questão é a seguinte, no caso específico de São Paulo, do curso de São Paulo, nós temos o estágio curricular, ele é uma disciplina obrigatória que o aluno faz no quinto semestre. Né? Eles são 300 horas, mas que ele pode fazer em seis estágios enfim, de 50 horas, ele faz várias, ele pode fazer pequenos estágios, ele pode fazer um estágio inteiro, ele tem todo um acompanhamento. Mas nós temos um mercado de trabalho extremamente rico. Né? Então, nós temos muitos alunos que já no primeiro ano conseguem estágios, para receber, sei lá, $700 para trabalhar 20 horas por semana. Então, nós temos alunos que vão muito cedo, né, para fazer estágio, e aí eu fiquei pensando que é complicado, porque se eu parto do pressuposto que o aluno tem que ter todas as disciplinas até quarto semestre para fazer estágio curricular, então não faz sentido autorizá-lo a fazer estágio, que é um estágio não obrigatório, sendo que ele supostamente não teria os conhecimentos necessários para fazer estágio. E o mercado emprega, porque nós temos um mercado enorme. Os alunos de economia são altamente respeitados já quando alunos são estagiários, porque no Brasil também nós temos uma questão que é da legislação, então a legislação para a contratação de alunos ela é extremamente, enfim, do ponto de vista financeiro, ela é uma forma muito interessante para as empresas e a gente tem que tomar cuidado para que os alunos não possam ser explorados como mão de obra barata, né? Porque aí os empresários não pagam determinados empregos. Mas do ponto de vista nosso, o que a gente queria saber é até que ponto nós poderíamos aproveitar essa experiência dos alunos e trazer essa experiência para a sala para poder discutir e fazer uma reflexão em cima disso. Então, também, uma das preocupações era um pouco isso. Enfim, o que nós fizemos então uma série a pesquisa então envolvia como é que era o ensino dessas disciplinas e o acompanhamento dessas disciplinas. Tá? Basicamente, o que nós percebemos foi os resultados foram extremamente positivos, uma parte deles nós ainda estamos trabalhando, mas nós percebemos que nós envolvemos vários bolsistas, bolsistas para a gente, eu não sei, são alunos que recebem bolsa na graduação e temos alunos de pós-graduação que também recebem bolsa. Né? E uma preocupação nossa foi que os alunos pudessem avaliar o aprendizado deles na condução das pesquisas, porque eles trabalharam conosco, né? E também avaliar como nós, docentes, estávamos orientando os alunos a fazerem pesquisa. Né? Então, ele era ao mesmo tempo pesquisador e ele era um pesquisador participante. Né? Então ele nos avaliava e de alguma forma ele também se autoavaliava. Isso foi extremamente importante, nós percebemos um grande ganho, tanto nós mudamos algumas disciplinas, nós já fizemos algumas alterações para o próximo ano, porque a gente faz mudança de estrutura curricular agora em abril para valer a partir do ano que vem. Em relação aos docentes, foi extremamente interessante porque os docentes foram obrigados a rever a sua própria didática, mas principalmente a repensar se de fato ele estava trabalhando com o conceito de estímulo à pesquisa dos alunos de graduação. Né? Porque os professores reclamam muito que os alunos não pesquisam, etc., mas eles também, aparentemente, não estavam muito preocupados com isso. Foi muito importante porque a gente percebeu uma alta integração dos alunos de graduação e pós, e obviamente isso facilita para a gente, né, os nossos próximos alunos de pós, esperamos que eles venham mais bem preparados. Até porque cada vez mais a gente diminui o prazo para a conclusão do mestrado e doutorado, né, por exigência das agências de fomento. Enfim, a questão.
questão da avaliação dos artigos, ela ainda está um pouco, nós ainda não temos muita clareza, a gente já conseguiu definir algumas questões. Então, por exemplo, quando as tecnologias estão fazendo uma ferramenta didática, às vezes ferramenta para produção, etc. E agora estamos tentando definir como é que nós vamos trabalhar com as questões quando envolve a produção do próprio conhecimento, envolve toda essa questão da tecnologia, e aí nós estamos revendo então todo o núcleo de disciplinas que trabalham com as tecnologias. Obrigada.